E aí galera, tudo bem? Para quem me conhece, sou o André da Equipe Space Arts. Estou aqui hoje para mostrar para vocês a mais nova técnica de pinturas que vem crescendo no Brasil, o WTP ou Water Transprint. Confira nos vídeos aí. Gostaram dos vídeos? Loucura, né? Então não perca, acesse o link aqui e se cadastre, que temos vagas abertas para novas turmas. Corram!